Bom dia, minha gente, tudo bem com vocês? Estou mais uma vez aqui, diretamente de Massachusetts. Hoje eu estou na cidade de Framingham, onde eu vim participar de uma reunião do Recomendo, aqui em Framingham. Estou aqui com o presidente do Recomendo, Madrona, descendente de italiano, tem um nome diferente. E eu vou pedir para ele falar um pouco dessa iniciativa aqui de empreendedores brasileiros. Eu fiz palestra também já em Orlando, onde teve na outra sede do Recomendo. Então eu quero compartilhar com vocês essa iniciativa que eu estou achando extraordinária, de empreendedores brasileiros que estão trazendo uma nova cultura de empreender e contribuindo para expandir a prosperidade numa lógica de cooperação. Cedro, fala um pouco aí dessa experiência. Muito bom dia, Wallace, bom dia a toda a sua audiência. Como ele disse, até um tema um pouco polêmico, porque nós aqui falamos que Framingham é a capital dos brasileiros nos Estados Unidos, isso pela tradição e pela pujança dos brasileiros aqui. Aqui a gente pode dormir e falar português, acordar e dormir falando português, acredite ou não. Estabelecimentos, comércio, nós temos tudo aqui, e o Grupo Recomendo ele veio para consolidar isso, sabe, Wallace? Isso por conta de quê? Porque nós temos aqui muitos empresários que ficam dentro do seu próprio business. Então nós estamos trabalhando com uma exposição disso, trazendo primeiro um detalhe de networking baseado em lealdade, comprometimento, fazer os brasileiros conhecerem os seus amigos, os seus parceiros e fazer negócio com brasileiros também, para você fortalecer isso e deixar o dinheiro dentro da própria comunidade. Então, uma vez por semana nós reunimos aqui, estamos agora com uma nova sede também que vamos inaugurar ela em poucos dias. Na sua próxima vinda, creio que vai ser muito importante também você conhecer isso, e é um prazer. Quem quiser mandar uma mensagem pro Wallace ou mandar uma mensagem pra mim, tá? Eu vou deixar os meus contatos depois com ele. Vai ser um prazer receber vocês aqui, orientar e prestar qualquer esclarecimento, porque afinal de contas, no final do dia, o que vai contar mesmo é o que nós podemos fazer diferença na vida do próximo. Com certeza. Então, tá aí, gente. Quem tiver interesse, entre em contato. Eu vou pegar os contatos do Cedar. A minha ideia, eu tô fazendo essa turnê quântica aqui nos Estados Unidos. Tive o prazer de conhecer esse grupo de empreendedores aqui em Miami, Orlando, e já o segundo grupo aqui em Massachusetts, e para mim será um prazer ser uma ponte entre vocês que estão vindo para os Estados Unidos, para que vocês possam ser bem recebidos aqui e acolhidos por brasileiros que estão fazendo a diferença nos Estados Unidos, e que vai, isso reflete no nosso país naturalmente, e reflete sobretudo na comunidade, na vida deles, e de uma nova cultura, né, que está emergindo aqui dentro dessa perspectiva de que brasileiros fazem bons negócios, são pessoas honestas, dignas e prósperas. Muito obrigado. Deixa eu agradeço. Eu vou chamar aqui. Bruna, você poderia dar um oi aqui para mim? Olha, gente, eu estou aqui com a Bruna. Ela é filha do Jaime, que eu entrevistei ontem, né? E ela veio aqui na frente falar da experiência dela de lidar com finanças. Eu achei muito bacana. Bruna, você poderia falar um pouquinho aqui para a minha audiência? Como é que é essa sua experiência? Como é que você gerencia suas finanças? Qual é a sua idade? Eu tenho 17 meses. 17 anos. Cada mês eu boto $200 na minha conta de aposentadoria. Em vez de comprar um café por dia, eu boto esse dinheiro no fim do mês e eu boto na aposentadoria. Muito bem. É isso. E você trabalha com o quê? De onde é que vem esse dinheiro? Como é que você se capitaliza? Todo dia, 4 horas por dia, after school, cuidando de crianças. E eu sou uma professora e eu ajudo eles com a tarefa e como lidar com o dia. E é assim como eu ganho dinheiro para conseguir ter um futuro com sucesso. Então, você, com essa atitude, você está já garantindo a tua aposentadoria. E aí a sua lógica de consumo consciente, menos consumismo e investir no seu futuro, é isso? As crianças, os adolescentes da minha idade vão comprar roupa muito cara. E sim, claro, eu tenho o dinheiro que eu uso para fazer isso, mas eu sempre tô na minha mente que eu preciso do dinheiro para o futuro também. Você prioriza sempre essa... É,
ter esse cuidado do seu futuro, de forma que você consome de maneira mais consciente. Que legal. Então tá aí um exemplo para vocês. Parabéns aí pela... Que você sirva de exemplo para muitos jovens. A gente vive muito nessa lógica do consumismo, né? E muitas vezes as pessoas nessa lógica, elas vivem endividadas, porque elas estão priorizando mais o consumo externo e esquecendo de fazer essa poupança, né? Então é um exemplo para vocês. Muito obrigado e parabéns. Deixa eu entrevistar aqui. Bom, deixa eu entrevistar aqui mais um empreendedor, né? Então, eu gostaria que você se apresentasse aqui e falasse do que você está fazendo aqui nos Estados Unidos, qual é o produto que você representa. Olha, eu estou aqui já há 20 anos, meu nome é Fernando Siqueira e a gente tem um programa de rádio há 11 anos, na 650 AM, a FM brasileira nos Estados Unidos, e a gente fica feliz de trabalhar com a comunidade brasileira. E agora a oportunidade já há um ano na Nippon Flex, trazendo aí saúde, qualidade de vida para as pessoas. E é um privilégio poder estar junto aqui, né, com o Alice Lima. Também tem Lima no nome, mas não chego nem perto, né, desse profissional. Muito tremendo. Convido você a vir fazer parte desse evento que vai estar acontecendo a partir de amanhã, sexta, sábado e domingo. E vamos estar juntos ali, glorificando a Deus, porque é um privilégio para a nossa comunidade ter uma pessoa como ele aqui, com toda essa experiência. Um abraço. Bom estar aqui junto com vocês. Obrigado. Me fala só da sua experiência aqui no Recomenda. Olha, é algo fenomenal, porque o que a gente já faz no dia a dia, indicando pessoas, pessoas chegando no Brasil todos os dias, que ela precisa de um carro, de um local de trabalho, seguro de vida, e sempre aquele primeiro impacto. Preciso colocar meus filhos na escola, preciso ter um primary care. Então a gente está em contato com a comunidade. E o Recomendo, ele traz a ferramenta. Foi desenvolvido esse aplicativo, que ali tudo é computado, não é de boca a boca. A gente tem, ele traz as ferramentas e a gente executa essas ferramentas. Então o Recomendo veio na contramão de tudo. Não é eu simplesmente dar o telefone, liga lá, a pessoa vai. Aí a pessoa não está conectada. Então, às vezes você chega num determinado serviço que a pessoa está precisando, chega ali, parece que você está pedindo favor. Não. O Recomendo são pessoas empreendedoras com vontade de vencer. E essas pessoas estão no mesmo level, no mesmo objetivo, um ajudando o outro, com o propósito de cada um fortalecer mais o seu business. Então, Recomendo veio fazendo essa ponte e eu indico a você. Você que não conhece o Recomendo, coloca aí, você aqui dos Estados Unidos, né, e qualquer outra parte do mundo, recomendousa.com, você vai conhecer as empresas que fazem parte, empresas sólidas. E eu quero agradecer a Deus aqui pela vida do Alice Lima. Um abraço, com Deus, Alice. Muito obrigado, prazer. Bom, mais um empreendedor aqui. Fala um pouco aí do seu trabalho, dessa experiência no Recomendo. Tudo bom? Então, a gente... Fala teu nome. Meu nome é Fábio, eu sou da FB Sports Events. Nós somos uma empresa especializada em organização de eventos esportivos, principalmente corrida e principalmente virtual, onde a pessoa participa onde ela estiver e quando ela quiser, também. O Recomendo é muito importante para nós, porque é uma forma que a gente consegue divulgar o nosso trabalho para os membros, e os membros divulgam dentro do seu network, trazendo novas pessoas para nós também, com intenção de ter um evento próprio ou participar dos nossos eventos. É um trabalho muito dinâmico que a gente faz, e se você estiver na região aqui, você é o nosso convidado também a estar participando. E muito obrigado pela sua visita. Palestra maravilhosa. Vamos estar também presentes no encontro de vocês agora no final de semana. Eu queria agradecer muito pela sua vinda até aqui. Será um prazer. Muito obrigado. Agradeço a vocês. Você quer dar uma palavrinha aqui? Não, te perguntar sobre o curso? O seminário, o curso. Obrigada. Tá bom. Como eu tô ao vivo aqui, o curso acontece amanhã, sexta, sábado, domingo, tá certo? O Jaime tem um link especial para vocês. Você pode pegar o link dele. Tá bom. Tá? Então, eu estou falando aqui que nós começamos o Coaching Quântico amanhã. Se você está aqui nos Estados Unidos, aqui em Framingham, né, aqui na região de Boston, Massachusetts, então será um prazer encontrar com você. Tá bom? Então, a partir de amanhã à noite. Tá bom. Aguardo você lá. Até logo. Jaime, vem cá. Bom, vou falar mais uma vez com o Jaime. Nós batemos um papo ontem na outra sede do Recomendo, né?
E, Jaime, eu entrevistei a Bruna, sua filha, e você é uma pessoa que trabalha com educação financeira, eu percebi que você ensinou direitinho, né? Oh, pelo jeito, deu tudo certo. Você está dando um exemplo. Você está dando um exemplo, né? Eu gostaria que você falasse um pouco dessa questão para os pais. Como é que os pais podem ajudar os filhos nessa questão de gerenciar melhor as suas finanças, né? Porque a gente vive, às vezes, com muita dificuldade. Às vezes o pai reproduz a sua dificuldade de lidar com dinheiro, né? E tem dificuldade de dar limites ao seu filho. E aí o filho termina reproduzindo uma cultura onde ele consome qualquer coisa, onde ele não poupa, onde ele não guarda, né? E termina reproduzindo, muitas vezes, uma situação de pouca abundância, de pouca prosperidade. Que dica você daria para os pais na educação dos filhos nesse sentido? O que nós temos feito... Bom dia para você, ou boa tarde, depende do lugar. Boa noite, depende do lugar que você está, porque o Wallace Lima tem um broadcast muito grande, um network incrível. Nós temos feito muito nessa área de educação financeira junto a comunidades brasileiras, em várias regiões dos Estados Unidos, passando a nossa realidade. Eu acredito que é muito forte quando passamos o que acontece com as nossas vidas. Na minha casa, por exemplo, sou eu, minha esposa, 3 filhas. Nós, desde que elas eram realmente pequenas, nós buscamos introduzir a educação financeira na família de maneira bem, muito informal, para que elas entendam que o dinheiro é bom, se ele, claro, for bem administrado, de maneira positiva, com conceitos básicos, como baseado na meritocracia. Nós consideramos que a meritocracia ela funciona muito bem. Ou seja, fora daqueles comprometimentos em casa, de você ajudar em coisas simples, arrumar a roupa, arrumar a sua cama, guardar uma louça, lavar sua roupa, organizar a casa, mas em alguns momentos que essas crianças também possam ser introduzidas ao mundo real. Qual é o mundo real? Que elas, em algum momento da vida, terão que trabalhar e que serão remuneradas por algo que hoje chamamos dinheiro. Pode mudar no futuro, inclusive as moedas digitais estão aparecendo no mundo de hoje. Então elas vão estar sendo preparadas para a vida real, onde elas ou vão trocar horas de trabalho, esforço físico por dinheiro, ou vão ser empreendedoras, tendo suas empresas, enfim, o dinheiro faz parte da vida. Então elas hoje, as nossas crianças, inclusive da comunidade brasileira, estão sendo introduzidas a um conceito, sim, de quanto antes elas puderem se organizar, elas também podem gerenciar o futuro financeiro, sabendo que elas serão prósperas e ricas, abundantes. Elas terão abundância financeira se começarem, de preferência, bem jovens. É isso que nós temos feito, as nossas filhas já sabem disso. Se qualquer pessoa... Eu já tenho esse exemplo, Wallace. Tem pessoas que chegam, se aproximam dela, batem um papo sobre dinheiro e elas dizem, sou milionária. As minhas 3 filhas são uma milionária. Não é lindo você ouvir isso? É lindo, porque fugiu da crença de que dinheiro não faz bem, que dinheiro não traz felicidade. Dinheiro é só uma ferramenta. Eu acredito muito nisso. Ele é uma ferramenta. Se você souber usar bem, ela vai lhe proporcionar alegria. Se você usar mal essa ferramenta, ele vai te trazer tristezas, muita depressão que está acontecendo já, e divórcios, que até talvez o número um, pelo que nós temos de dados, divórcios proporcionados pelo dinheiro. Às vezes não há falta, a sobra. A sobra é a dificuldade de gerenciar. Não sabe gerenciar, sobe a cabeça, como a gente diz, e aí você tem até divórcios, acaba com a vida das pessoas. Então, as crianças, sim, são o primeiro step que eu imagino que nós deveríamos estar investindo. Claro que sempre educação, conhecimento positivos, de crescimento, de desenvolvimento, como é o trabalho que você faz, para rompermos crenças limitantes. Se a pessoa já vem de uma fundação boa sobre dinheiro, sabe o que é dinheiro, já ganha muito espaço no mundo de hoje, você. Que maravilha. Mas é por aí, as crianças merecem tudo. Olha aí, gente, um grande exemplo aqui do Jaime, um grande especialista financeiro. Ele faz parte aqui do Grupo Recomendo, ele que gerencia o outro grupo que eu fiz palestra ontem. E ele está dando exemplo, né? Está aqui a Bruna, que já é uma milionária. As 3 filhas dele já se colocam, se nós somos milionários. Então, ou seja, tem uma mentalidade
digamos assim, de protagonismo e de uma relação consciente e saudável com o dinheiro, que isso faz diferença. Como ele falou, muitos divórcios acontecem exatamente nessa dificuldade de gerenciar o dinheiro. Então tá aí, o Jaime também é escritor, ele tem 3 livros publicados. Se você mora aqui nos Estados Unidos, aqui em Massachusetts, quem sabe você tem a oportunidade de conhecer essa obra dele. Tem inclusive um voltado para o imigrante, né? É, educação financeira para imigrantes. Para imigrante, né? Ele é específico para a realidade imigrante. Nos conceitos básicos, muitos vêm realmente de estruturas familiares deficientes, extremamente deficientes na área cultural, na área amorosa, inclusive, e na área financeira. E com este livro é um mapa, é um guia do como a pessoa fazer para sair de uma limitação educacional, cultural, e chegar até a prosperidade financeira na América. Então ele é específico. E evitando riscos de mercado. Muitas pessoas da comunidade brasileira na América, elas, como não têm esse preparo, caem em sistemas, em programas que não levam à prosperidade, e elas perdem muito dinheiro com isso, perdem o futuro e desacreditam de que podem ser realmente prósperas na América. Então esse livro vem a tirar a parte do risco e ensinar como, sem riscos para o futuro, você pode ser próspero, pode ser rico. E também entrega esses conceitos poderosos de que todos merecemos crescer, desenvolver, porque essa é a natureza humana, de acordo com o que pensamos. Ô, Jaime, me diz uma curiosidade. Você, pela tua experiência, por ser um especialista nessa área financeira, você considera que o brasileiro traz muitas crenças limitantes em relação ao dinheiro? Isso faz parte da nossa cultura, uma grande dificuldade de lidar de forma proativa com dinheiro e saudável. Eu acredito que essa é a grande limitação, é o grande problema. Inclusive, no livro nós explicamos que nós deveríamos proteger as nossas vidas em vida, porque isto existe na América. No Brasil já é mais difícil, mas na América nós temos uma condição diferenciada devido à concorrência do número de seguradoras, por exemplo, nos Estados Unidos. Você protege não só em morte, que deveria ser o nome do seguro de vida, deveria ser seguro de morte, porque quando você parte dessa vida, você deixa herança. Então deveria ser chamado seguro de morte, mas aí ninguém compraria. Não tem jeito. Então é seguro de vida. Na América você tem a condição de segurar sua vida em vida, com situações médicas, problemas crônicos, acidentes. Então a primeira etapa que nós imaginamos é proteger a sua vida e proteger a sua família, se você faltar ou se você não puder colocar pão na mesa, como eu digo. Você não tem como contribuir financeiramente com a sua família. Primeira etapa. Depois, junto com isso, você se preparar para o futuro. Mas no Brasil, o preparo para o futuro parece que não existe, ainda nos dias de hoje. As pessoas pensam no instantâneo. Pelos sistemas políticos e sistemas financeiros do Brasil, foi criada essa sistemática de que eu tenho que trabalhar hoje, receber mais rapidamente possível e gastar o mais rapidamente possível. Porque a vida é curta e aqueles fatores limitadores e outros, como músicas, cultura que está aí rodando no Brasil, deixa a vida me levar, a vida leva eu. Gerenciar, não tenho que me responsabilizar por nada, deixa que o Estado cuida de mim. Então esses conceitos, eu acredito sim. Crenças que limitam. A cultura de escassez, né? A cultura de escassez é muito grande no Brasil. Aqui nos Estados Unidos também nós temos essa cultura dentro da comunidade americana. Também essa cultura. Tanto que o governo, ele cuida de milhões e milhões de americanos. Entrega literalmente dinheiro na conta bancária desses americanos e exclui eles da sociedade. É um sistema até cruel, que eu entendo assim, cruel, mas existe também na comunidade americana. Em vez de ensinarem essas pessoas, levarem conhecimento, o governo opta por tirar, para que eles, entre aspas, não atrapalhem a comunidade. Entendi. Então isso existe aqui também. Agora, as crenças que limitam realmente são muito fortes. Nós que trabalhamos, como eu falei anteriormente, na área de seguros, existem crenças fortíssimas de não proteger o casal, por incrível que pareça. Principalmente dos homens, na questão cultural, a questão toda que envolve casamento. Muitos casais que nós atendemos,
os homens expressam que não vão fazer seguro de vida, por exemplo, porque não querem deixar nada para a esposa que tem que continuar a vida, mesmo que tenham filhos. Entendi. Eles preferem não proteger a família inteira do que correr o risco de uma outra pessoa vir a se relacionar com a esposa que fica, ou o contrário também, mas principalmente na área masculina. E isso termina gerando uma dificuldade no próprio relacionamento, né? Estraga o relacionamento. Cria problemas de até divórcio em inúmeros casos. E destrói toda essa energia que você mesmo estava falando aqui na sua palestra. Porque a energia começa a baixar, porque a desconfiança começa onde não existe, não existia. E aí você não protege a sua família. Nós temos aqui, Wallace, eu sei que a sua viagem é por um espaço curto de tempo, mas semanalmente nós temos estampados nos jornais, nos meios de comunicação brasileiros, casos de pessoas buscando reforço de dinheiro financeiro para, inclusive, enterrar os seus familiares, porque não cuidam de gerenciamento financeiro. Recebem em grande quantidade dinheiro, porque na América se produz muito dinheiro, sim, é uma realidade, em comparação principalmente ao Brasil, se produz muito dinheiro, pilhas, como nós dizemos, literalmente. Estas pessoas, às vezes, guardam, não gerenciam ou gastam tudo e estão gastando mais do que ganham. A massa realmente gasta muito mais do que ganham e ganham muito bem. Mas quanto mais ganham, mais gasta. Então, é a realidade. Jaime, eu gostaria que você falasse aqui para a nossa audiência sobre essa questão. A América é uma terra de grande prosperidade e de grandes oportunidades também, né? Que gera muitas riquezas, né? Um país indiscutivelmente abre portas para o mundo todo e você encontra pessoas aqui de todas as nações, né? Qual seria, com toda a tua experiência, por ser uma pessoa nessa área das finanças, qual seria a principal orientação que você diria para uma pessoa que está migrando para os Estados Unidos nesse momento, né, para que ele não venha e repita esse programa de pouca prosperidade, de escassez, né, de endividamento que é tão comum na nossa comunidade? Primeiramente, é você vir para a América com esse ímpeto que basicamente todos vêm, que é produzir riqueza. Venha com esse ímpeto. Chegando aqui, busque orientações, busque associações, busque, talvez, se você puder estar nas reuniões do Recomendo USA, venha para cá. Mesmo que você não se sinta um empresário, mas você que já está escolhendo sair do Brasil, você já é um empreendedor. Sim. É um empreendedor por natureza. Sim. Você está rompendo. Sim. Não é qualquer pessoa, né? Não é qualquer pessoa que toma essa decisão, né? É coragem. Você tem que ter disciplina. Você tem que ter metas, um plano, um sonho. E que isso não esmoreça ao longo do tempo. Sim. A grande maioria das pessoas que estão aqui, ao longo de um certo tempo, perdem os seus sonhos. O sonho não está mais claro. Então, venha estar com pessoas que transformem, que possam estar colaborando com você. Aqui existem, sim, como em todos os lugares do mundo, armadilhas, pessoas que querem tirar proveito dos outros. Esteja junto a grupos que você entenda que esse grupo tem qualidade. Siga as recomendações destas pessoas que estão à frente desses grupos, destas associações, pessoas que já passaram pelos problemas, pelas situações, pelos riscos, pelas dúvidas que você que quer vir para cá possa estar tendo. Entre em contato comigo, com qualquer membro daqui do nosso grupo, e nós poderemos sim direcionar você para advogados, contadores, pessoas que podem dar emprego, pessoas que você pode contratar alguém, se você é empresário e quer vir aqui desenvolver negócios. Você pode ter escolas de português, escolas de inglês, biblioteca, eu tenho tanta coisa, no livro nós colocamos, inclusive nós temos aqui bibliotecas públicas americanas, com tudo gratuito, não falei alguma coisa, tudo gratuito. Desde aluguel de filmes, equipamentos que você pode usar em casa. Quem não tem, por exemplo, algumas bibliotecas públicas, Wallace, tem. Inclusive DVDs, equipamentos que você pode usar em casa. Eu já vi telescópio de graça. Uau. Impressora 3D de graça. Olha só. Concurso para saber usá-las. Caramba. Nós temos aqui situações que são incríveis se compararmos ao Brasil. Nós temos. O que falta para a grande massa da população brasileira nos Estados Unidos é o conhecimento.
eu conheço muitas pessoas que nós vamos literalmente até as casas. E nem tem ideia de que tem essas não facilidades. Não tem ideia. Tem pessoas aqui que eu conheço que estão aqui há 15 anos, 20 anos, que não tem um cadastro numa biblioteca pública. Uau. Por falta de conhecimento, às vezes, claro, falta de ação para buscar, uhum. Desconfiança de uma série de coisas, mas são gratuitas. Todas que eu conheço são gratuitas. Nós temos bibliotecas com mais de 200 livros em português de todos Uau. Os assuntos. Olha só. Então não tem limitação para quem quer. Voltada para a língua portuguesa, né? Ou seja, língua portuguesa. Para... Inclusive, meus livros já estão catalogados em bibliotecas americanas. Meus livros são em português, uhum. mas tudo aqui nós conseguimos. Nós temos aqui, por exemplo, na cidade onde nós estamos, nós temos 6 aulas de inglês gratuitas por semana. Americanos voluntários dentro das bibliotecas públicas. Olha fora só. As escolas regulares, fora as escolas online no próprio Estados Unidos de brasileiros. Ou seja, a estrutura é muito grande. Então, nós temos aprender estrutura. Inglês gratuitamente? Gratuitamente. Olha só, gente, é claro que são aulas, já deixando bem claro, são aulas básicas, certo. Vai até certo ponto, mas sim. nesse ponto a pessoa já tem condições, de se comunicar, de crescer profissionalmente na América. Então, aqui sim, nós temos grandes opções de crescimento, não só no dinheiro, uhum. culturalmente também. É muito forte também, né? E como vivo aqui há quase 18 anos, eu acredito ter muitas experiências, porque eu trabalhei de várias formas, em várias profissões, e girei os Estados Unidos, e o que eu estou falando aqui é em geral, basicamente em todos os estados americanos, não é aqui na nossa região. Morei na Flórida, a estrutura é a mesma. Uhum. Inclusive, se a pessoa, se as associações brasileiras precisarem de espaço gratuitamente, elas têm dentro das instituições americanas, free, grátis, o espaço e a divulgação também. Que maravilha. Então, nós temos estrutura aqui. Sim, sim. Quem não está aproveitando, por falta de conhecimento, falta de cultura, cultura que eu digo não foi acostumado. E de ação e também. E as crenças limitantes. As crenças limitantes. Eu não posso, eu não consigo. Ah, isso é não difícil, existe na América, né? Para quem quer. É complicado, né? Então, não é complicado. Sim. Não é complicado. É fácil. Não é difícil. E você encontra um brasileiro a cada esquina. E aqui então, não aqui, tem desculpa. E aqui a comunidade é gigante. Aqui né? é gigante. Está crescendo em todos os Estados Unidos. Está crescendo, nós temos espalhados. A migração está crescendo muito, né? Nesses últimos anos. Brasileiro é que nem pardal. Eu que costumo nem dizer. Pardal, olha. Pardal, é que nem pardal. Todo quanto você encontra. Uma vez eu fui ao Japão. Mas é impressionante. Incrível. Fui ao Japão e disse: aqui tem pardal? Então, se tem pardal, tem brasileiro. E tinha. Eu fui lá na Estátua da Liberdade. Tem brasileiro. Encontrei de brasileiro, todo canto. Eu fui, nessa oportunidade que eu disse: tem pardal, tem brasileiro. Eu fui ao Japão, na cidade onde eu estava, tinha um CTG sendo formado, Centro de Tradições Gaúchescas, que eu sou do Rio Grande do Sul, sou de Porto Alegre. Ah, ele disse, não é possível. Tem CTG no Japão, aqui nos Estados Unidos, também tem. Olha só. Olha, a cultura brasileira é espalhada. Né? E a ideia desse trabalho do Recomenda é exatamente trazer mais qualidade, viu, gente? Exato. É trazer uma lógica de cooperação e de mudança de cultura. De contribuir para que o brasileiro que vem aqui, ele venha mais empoderado, ele venha numa lógica de cooperação e conheça isso que o Jaime está falando. Ou seja, os Estados Unidos oferecem condições extraordinárias para o migrante, né? Então, para que a pessoa saia dessa lógica de escassez, mas que também se movimente em busca das oportunidades, né? Exato. Você falou muita propriedade sobre movimentação. Muitos ficam travados uhum. por causa das crenças que limitam, das crenças, dos bloqueios né? que recebeu. Ele veio para os Estados Unidos, rompeu tudo isso, abandonou a família. Ele traz a mesma cultura lá do Brasil, né? E ele cai, porque né? eu imagino como ele cai na mesma cultura aqui, o meio onde ele acaba vivendo transforma ele na pessoa antiga, uhum. não na pessoa nova. Uma nova pessoa. E aí, por exemplo, na área financeira, ele envia muito dinheiro ao Brasil. Porque um dia ele pensa voltar para o Brasil. Mas aqui daí ele começa a gerar família, tem 1, 2, 3 filhos e não volta nunca. Uhum. Aí o dinheiro que ele produziu está fora do país onde ele está. Que cria um outro problema, um outro possível trauma. Então a primeira coisa é se consolidar aqui. Consolide, né? Busque. Fortalecer. Não que não invista em outro local, porque às vezes, e muitas vezes é inteligente você espalhar os seus ovos. Sim, não é não sim. deixar só num local. Sim. Mas não também deixar à disposição, como acontece,
de maneira muito forte, talvez o maior percentual seja de pessoas que enviam recursos para o Brasil, vivem aqui a vida inteira, talvez nunca voltem, realmente não voltam nenhuma vez, uhum. e deixam as finanças à mercê de pessoas no Brasil que desconhecem sobre finanças. Uhum. Não tem mínima ideia de gerenciamento Sim. financeiro. Ou seja, o que vai acontecer vai lá? Pelo ralo, a vaca vai para o brejo. Literalmente vai para o brejo. É o que as grandes histórias, as pessoas em off, né, nas reuniões fechadas uhum. que nós falamos de maneira confidencial, elas nos confidenciam. Muitas delas que vivem aqui há muitos anos, as finanças estavam no Brasil, estavam, porque ela não tem mais nada. Tem que recomeçar a vida uhum. financeira na América. É muito triste. Sim, muito triste. A dica é, viva a América, entenda os processos, proteja a sua família, proteja a sua vida, invista algo para uma renda futura para você uhum. viver bem na América. Sim. Hoje nós temos uma quantidade de milhares de brasileiros, chegando à faixa de 65, 70 anos, vivendo de sub do subemprego, uhum. porque não se prepararam. Não prosperaram, né? Trouxeram a mesma mentalidade de escassez do Brasil. Exato. E estão repetindo a roda, né? E aí até prejudica os novos que estão chegando, porque o governo americano está enxergando o número de pessoas nessa condição, com a idade já elevada, uhum. que não é tanta idade, uhum. mas estão sem força física, e o governo americano acaba tendo que ajudar a sustentar. E aí fecha a porta para os novos que não querem isso. Por isso que essas leis americanas... Termina influenciando a questão da migração, gente. Completamente. As pessoas não estão dando um bom retorno, né? Verdade. Então, isso é muito importante o que o Jaime está dizendo, que você venha para a América, mas venha com a consciência de prosperidade, venha buscando sair da consciência de escassez, que é tão comum no nosso país, e entendendo que aqui você tem um país que tem inúmeros recursos e que oferece oportunidade extraordinária para os migrantes, não é isso? Verdade. Esse país aqui, devido até à questão da ideologia de como ele foi criado, para quê e para quem foi criado, é um país que eu vejo mais justo, não que seja totalmente justo, porque isso uhum. é uma utopia, mas é uma utopia boa, nós devemos buscar o melhor para todos, acredito Sim. que o bem social é importante. Aqui o dinheiro, ele realmente manda nos critérios da população, do governo, etc. O governo é um pouco mais distante na questão social, deixa com que as pessoas possam crescer, e que é bom, num uhum. aspecto é bom, em outros tem outros aspectos não tão bons, mas isso já daria muito tempo para a gente conversar. Sim. O que acontece aqui é você produz, sua qualidade de vida pode ser realmente muito grande em comparação ao Brasil, talvez não em comparação a outros países, que nós somos países muito desenvolvidos nessa área de poder aquisitivo. Poder aquisitivo aqui é muito forte. E existe também esse choque térmico. Sim. Eu digo choque térmico, parece que está mudando de temperatura, do calor, né? Para o gelo. Uhum. De sair de um poder aquisitivo, por exemplo, de comprar um aparelho, como você está segurando aqui, acho que é um iPhone, um Android, que seja. E você, no Brasil, tem que trabalhar muitas horas para adquirir. Uhum. Talvez a semana, talvez um mês. Não, é impressionante como chega as coisas muito caras lá. E até imposto é absurdo. Pela escala de impostos do Brasil, que impossibilita as empresas terem resultado e elas têm que vender cada vez mais caro. Sim. Aqui é diferente. Você trabalha talvez poucas horas e uhum. adquire o mesmo aparelho. Sim. Então, a diferença de poder aquisitivo é enorme, é incrível o que você pode fazer aqui. E aí o acesso a novas tecnologias. O acesso. Num custo muito mais baixo, né? Claro que aqui, é, sem dúvida, investimento muito menor, só que aqui o custo para você viver também é muito maior. Sim. Dependendo das cidades que claro. Você escolhe. E aí a população que não está preparada, que vem do Brasil para cá, acaba caindo nessas armadilhas. Uhum. Eu chamo de armadilhas. Porque são emocionais. Sim. Eu no Brasil não tinha... Sistema de crenças, né? E aí você diz, eu mereço, eu preciso, eu quero. O eu quero é mais forte Aham. do que eu preciso. A uhum. grande maioria das pessoas não precisa. Ela não precisa daquilo que ela está adquirindo uhum. ou do sistema onde ela está vivendo. Ela uhum. mostra o que ela não é. Então nós vemos pessoas no Brasil, por exemplo, que não sabiam dirigir, não sabiam manobrar um carro, inclusive. Chegam aqui... E começou a acelerar, né? Para quem é mais antigo, teria que usar o câmbio. Uhum. E chegam aqui, compram carros que não poderiam ter, compram carros que não sabem dirigir.
E aí um outro problema gera. Ou seja, aquela coisa da fachada, né? Da aparência, né? Aqui, realmente, eu tive a oportunidade de conhecer americanos milionários. E isso nós vemos aqui todos os dias. Os americanos têm o mesmo sistema. Mesmo milionários, mas milionários não só de 1 milhão, 10 milhões na conta, sobrando dinheiro. Eu conheço vários. Que eles pegam, eles ajudam a limpar. Aquilo que nós falamos sobre as crianças. Eles já são criados nesse sistema de autorresponsabilidade. Sim. Conheço vários que eles pegam a lata do lixo, levam lá para ser recolhido na frente de casa. Eles que fazem o controle da grama dos seus pátios, eles ajudam no processo. Eles levam seus carros para lavar, ou eles lavam. É um outro sistema. Uma outra cultura. Eles dirigem, muitos deles, carros simples, em comparação ao que os brasileiros têm aqui. Olha só. É um disparate. Então, é a questão do mindset. O brasileiro está muito em cima da aparência, né? Da aparência, e nesse caso, eles estão mais voltados para a essência e manter, né? Exato. Manter os valores elevados, né? Então isso faz muita diferença. É dessa forma que, infelizmente, aqui ainda é, já estamos transformando exatamente com esses grupos empresariais, com os grupos de pessoas que querem se melhorar, com os escritores, inclusive, nós temos grupos de escritores. O Jair estava me falando que ele criou uma reunião. De pessoas que escrevem, ele é escritor, tem três livros, e isso já deflagrou na comunidade aí o impulsionamento de publicação de livros brasileiros aqui na América, né? Sim, inclusive você que está nos acompanhando está convidado a vir estar num desses cafés. Eu tive Como é o nome do encontro? Café com escritores. Café com escritores. Muito simples, super informal. Por mês, por semana? Como é isso? Nós temos uma vez por mês, às vezes uma vez a 15 dias, porque recém começou. Começou há pouquíssimos meses, são 6 meses que nós temos este grupo. Aqui em Framingham. Mas podemos fazer em outros locais. Em seis meses, já temos 2 livros publicados, só por causa do grupo. Olha, que legal. Pela movimentação, energia, vontade, quebra de crenças que os escritores têm. Sim. Pelo número que eu gerei, alguns dados e outros que é o meu feeling, 95% a 99% dos escritores não são publicados. Caramba. São pessoas que têm livros, e eu conheço vários, livros inteiros dentro da gaveta, no computador, estão parados por falta de interação com outras pessoas. O simples fato de estarmos tomando café, e é literalmente até numa cafeteria, sentamos lá, tomamos café, bate um papo sobre a vida, trocamos ideias sobre sonhos, a realidade atual, custos para publicar, o tempo que leva. Que bacana. E já saíram 2 livros em 6 meses. E estamos com muito mais para ser feito agora. Tivemos o primeiro encontro dos escritores brasileiros na América, em New York, dentro do consulado brasileiro. Olha só. Tivemos mais de 75 escritores, mais de 300 obras expostas na Feira do Livro. Isso recentemente. Dia 13 e 14 de setembro, agora. Agora, recente. E tudo está fervilhando em português. Que maravilha. Na América. Olha só que maravilha nós estamos vivendo aqui. Então, que bom. Então, vocês estão incentivo. Vocês estão criando um recomendo aí para escritores. É, exato. E aí foi fortalece. Inclusive, surgiu. Foi dentro do Focus Brasil, uma instituição. Ah, do Focus Brasil. Você conhece. A Jordana já me falou. Instituição muito forte na América. Sim. Meus livros, eu sou um escritor muito jovem, sou um baby, estou recém começando. Minha história de escritor começou há 1 ano e meio atrás, em abril do ano passado, nem 1 ano e meio. Você vem produzindo produzi três livros, né? Olha aí. E de assuntos completamente diferentes. E quando eu exponho a minha história, os outros que estão ouvindo querem fazer o mesmo. Querem fazer pelo o exemplo mesmo. Disso, porque o pessoal imagina o quê? Para escrever o livro, eu preciso saber escrever. Sim. Crença. Uhum. Para escrever livro, eu preciso demorar anos. Crença. Uhum. Para escrever um livro, eu preciso estar intocado, preciso ir para o meio do mato, dentro de uma caverna, ninguém fala comigo. Crença. Crença limitante, completamente limitante. Hoje nós estamos num mundo tecnológico. Sim. Eu tenho as fotos para te mostrar depois, Wallace, se você quiser compartilhar. Eu escrevi, eu comecei meu livro numa viagem para a Flórida, fazem 65 dias isso. Uma viagem para a Flórida, escrevendo, minha mulher dirigindo no banco de trás, arrumando livro, produzindo o livro. E nos últimos 65 dias eu produzi meu livro, imprimi o livro na América,
com todas as condições de editoração, de qualidade, de material. Ou seja, nós vivemos num mundo de grandes crenças. Se você tem alguma crença a respeito disso, vá quebrando devagarinho, como eu fiz. Eu nunca tinha escrito mais de um artigo em revista ou em jornais. Uhum. E artigos no máximo de uma página. Uhum. E hoje escrevo livros de 100, 150, 130 páginas. Que maravilha. Mas é foco, disciplina, foco, deixa, vontade, deixa eu dar um, tudo deixa isso. Deixa eu reforçar o que o Jaime está falando. Você tem aqui muito mais conhecimento nessa área, não, né? Exatamente, mas... porque eu estou escrevendo, eu estou com a editora Gente, vou lançar um próximo livro no próximo ano. Parabéns, então nós tivemos uma reunião. E eu passei o escopo da ideia do livro, eles fizeram mais ou menos uma ideia de roteiro, me passaram, uhum. E aí eu vou aperfeiçoando isso. Então eu vi, na minha viagem do Brasil para cá, eu passei a viagem, uma boa parte da viagem, dormi um pouquinho logo no início, depois eu passei algumas horas trabalhando nesse livro. Exato, e é tão fácil. Ontem à noite eu cheguei em casa, eu dei continuidade no trabalho do livro, hoje vou dar continuidade no trabalho do escopo do livro. Ou seja, você aproveita, está viajando, está em trânsito, como você fez na viagem para a Flórida, eu fiz na viagem para Miami. Então você é aproveitar esse tempo, né? Ou seja, não ficar aprendendo a dar desculpas, né, Jaime? Então, acho que é exatamente isso aí, que é essa postura do empreendedor, né? Exato. O empreendedorismo está em todas as áreas. Eu costumo dizer, tem pessoas que me dizem, eu trabalho em casa, sou dono de casa, sou dona de casa, eu fico em casa. Eu digo, não, você é um grande empreendedor, sim, é um baita empreendedor, você é um gerenciador. Da família, você tem disciplina, você controla finanças. Você se preocupa em educar? Sim. Imagina o poder de empreendedor de uma pessoa que cuida de uma casa. São muitos a fazer. Muitos, né? Numa pessoa só, sim, sim. E que dá conta disso. Uhum. E imprevistos que acontecem também, né? Capacidade de improvisar, acidentes de ação, que... né? Exato. Então imagina, basicamente toda pessoa é empreendedor. Alguns não empreendem por falta de até de companheirismo, sim. Como eu falei da questão do livro. Uhum. É muito mais companheirismo da pessoa dizer, tem alguém comigo, do que falta de capacidade. Uhum. As pessoas têm alta capacidade, sim, sim. E querem fazer a diferença. Mas às vezes falta um companheiro ali. Me ensina um pouquinho. E me parece que falta também essa consciência, né? Porque você está trazendo uma visão, né? Está trazendo uma visão de que a pessoa que está em casa é uma pessoa que está empreendendo, né? É uma pessoa que tem uma capacidade de resolver, digamos, imprevistos, gerenciar a família, gerenciar compras, uma série de coisas. Então, é um nível de empreendedorismo. E que a pessoa, tendo essa consciência, ela pode, de repente, explorar alguma habilidade especial que ela tem, alguma coisa que ela gosta de fazer e empreender em outras áreas também. Quantos empresários nasceram em casa? Em casa, né? Nasceram das leads da casa. Por alguma necessidade, ele precisou, por exemplo, cozinhar algo. E ele disse, vamos vender o que eu sei fazer. Isso. Nós temos aqui começou casos... a fazer ali umas sobremesas, umas coisas, daqui a pouco... E aí virou uma receita e alguém gostou e esse alguém ajudou e ele acabou se capacitando e é um sucesso. São vários casos espalhados pelo mundo. Que maravilha. Jaime, deixa eu chamar a Bruna aqui, que ela está filmando. Ô, Bruna. Mas eu quero que ela fale dessa questão de ser milionário, que eu achei isso muito legal. Eu continuo filmando. A Bruna é a filha do Jaime, né? E o Jaime está dizendo, minhas filhas já são milionárias. Então, como é que você se sente dizendo assim, eu sou uma milionária? Como é que soa isso para você, essa relação, digamos, saudável com o dinheiro, Bruna? Para mim, eu gosto de ver o rosto de todo mundo. Quando eu falo isso, eles falam, oh, meu Deus, é engraçado. Mas é só saber, de uma 4, 5 anos, saber que você pode e que não escuta... as besteiras do mundo que vão falar que você não pode, because isso é crença também. Tudo que vocês falaram são crenças e eu acho que qualquer pessoa que vive aqui ou no Brasil podem ter $1 milhão. Não é difícil, é só ser disciplinado e saber que você pode. E o dinheiro que você está salvando agora vai valer a pena no futuro. E nunca esquece disso, a tua família pode ajudar, os amigos também. Os meus amigos me ajudem. Então, se eles não estão, vai. Vocês vão achar outros amigos. Tem muitas pessoas aqui nos Estados Unidos e que eles podem te ajudar também. Bruna, você com 17 anos, você poderia dizer que você já tem, digamos, a forma como você gerencia o dinheiro, te dá essa perspectiva de você ser uma pessoa independente financeiramente? Você sabe que você tem como gerenciar a sua vida, independente de qualquer coisa, pela sua própria consciência? Sim, mas a minha mãe ajuda muito com isso,
que ela trabalha com finanças. E ela ensinou, eu tinha 11 anos, eu comecei a fazer as taxes. Os taxes? Taxes. Impostos da nossa família, comecei com 10 ou 11 anos. 11 anos, aí você fazia os impostos, já ganhava ali o seu dinheirinho, isso, é? Olha eu aí. Eu fiz o imposto do ano inteiro, e eu ganhava dinheiro ou algo da minha mãe, porque é um trabalho forte, demorava uma semana. E eu fiz isso até os 15 ou 16, depois eu mesma comecei a trabalhar no meu emprego, e isso ensinou como o dinheiro entra, o que não ficar gastando, a comida todo dia no restaurante, para não fazer isso porque a dívida vai. Então, porque aí o dinheiro chega, mas ele sai rapidamente, Sai muito rápido, então tem que ter cuidado com isso. Então, o que Bruna está falando aqui, gente, né? Ela já se considera uma pessoa milionária com 17 anos, né? Ela e suas irmãs, porque ela aprendeu desde cedo, né? Com os pais, né? A gerenciar o seu dinheiro e consumir de maneira consciente. Ou seja, não é que o dinheiro entra, você arruma um jeito de se livrar dele, arruma um jeito de... Né? Então, isso tem muito na cultura brasileira, não é, Bruna? Você nasceu aqui nos Estados Unidos? Sim, sou americana. E americana, né? E você acha que isso, pela formação que você teve, isso contribuiu para você, e você também hoje se considera uma pessoa que pode influenciar a mentalidade de brasileiros que estão vivendo aqui a partir do teu exemplo? Para mim, eu acho que os meus pais ajudaram. Os dois são brasileiros, então acho que a comunidade americana não fala muito sobre isso. Então, os meus amigos americanos não falam sobre o dinheiro na casa, nada. Mas eu falo, because eu acho que os brasileiros não têm tanta vergonha com isso como americanos. Mas eu acho que os pais brasileiros ajudam muito. Eles não têm medo de falar para as crianças, because às vezes os pais têm vergonha de falar sobre dinheiro com as crianças. E eu acho que não importa se você é americano ou brasileiro. Dá para fazer tudo certinho, bonitinho. É só saber que no futuro vai valer a pena. Maravilha. Então aí, o recado de Bruna também, e essa mensagem é para os pais também, né? Porque, na verdade, ela herdou uma consciência, né? Que vieram dos pais, para que a gente, como pais, né? Como avós, a gente possa dar exemplo para o nosso filho de um bom gerenciamento, né? Para que eles possam adquirir essa consciência financeira e lidar com o dinheiro de uma forma saudável, né? Como a Bruna diz hoje, eu sou milionária. E ela fala isso, né? Ou seja, com reconhecimento das suas próprias conquistas. Ela aprendeu desde cedo a gerenciar o seu dinheiro e usar o dinheiro de maneira inteligente. Então, Bruna, muito obrigado aí pelo seu exemplo, que você possa influenciar jovens e adultos brasileiros, quem sabe, pessoas que estão querendo vir aqui para o Brasil e já tem essa oportunidade de conhecer vocês aqui em Massachusetts. Deixa eu só falar com Jordana para fechar isso aqui. Jordana? Oi! Vou fechar aqui com vocês, gente. Jordana foi a pessoa que viabilizou a minha vinda aqui para Massachusetts, aqui com o pessoal do Recomendo. Eu gostaria que você falasse também um pouquinho do seu trabalho aqui, o que é que você faz aqui nos Estados Unidos conectando pessoas, Jordana. Na verdade, o trabalho é esse, é poder estar entregando para um palestrante de alto nível igual o professor Wallace, uma plateia já com a cabeça aberta para poder receber isso, né? Trazer essa população que possa ter alguma dor a sanar e poder estar trabalhando com isso. Então, a gente trabalha com diversos tipos de palestrantes, diversos tipos de conexões. Se você está aí no Brasil, se você quer aumentar os seus negócios, se você quer se tornar conhecido, então a gente ajuda desde você conseguir o visto certo para vir para cá, para poder estar fazendo conexões aqui, fazer suas palestras, até te entregar aquele público que você deseja, para você ficar mais conhecido. Porque falam que é tão difícil começar uma carreira, né? Uhum. E ainda mais num outro país, de se reinventar. Então, a gente já te ajuda nesse caminho. É bem menos doloroso, na verdade. Você já vem com as conexões prontas. Nós fazemos eventos, nós trabalhamos com as pessoas para poder estar mostrando para você que tem essa vontade, esse sonho, que é possível. Que só basta sonhar, se planejar e fazer as coisas certas que dá certo. É isso aí. Maravilha. Obrigado, Jordana. Então, veja bem, gente, uma riqueza aqui, né?
uma riqueza de contato aqui com empreendedores. Então, eu estou possibilitando vocês conhecerem um pouco disso, para vocês perceberem o quanto essa cultura, né, uma nova cultura aqui entre empreendedores brasileiros, né, e eles também se adequando, né, a um país que possibilita condições extraordinárias. Agora, as pessoas precisam aproveitar essas condições, as pessoas precisam se lançar nisso, né? As pessoas precisam vir para aqui e trabalhar o mindset, porque o que acontece também com muitos brasileiros aqui é que eles estão trazendo aquela mentalidade de escassez, de pobreza, de miséria e de muito sofrimento. Então existe muito sofrimento aqui na comunidade brasileira, muita depressão, índice de suicídio alto, né? Então eu estou fazendo essa live exatamente trazendo profissionais de altíssimo nível, vencedores, empreendedores que estão fazendo a diferença, para que você que está pensando de repente em vir para os Estados Unidos ou para outro país, você primeiro, ó, cuida do sistema de crenças, porque senão você, para qualquer parte que você for, você pode levar um sistema de crença devastador, que não vai fazer, o que vai fazer diferença na sua vida é essa reconexão com essas possibilidades que você já tem dentro de você e essa capacidade de você criar conexões com as pessoas que já têm experiência, com as pessoas que já têm algo a te ensinar, tá bom? Então fica aí a dica de hoje e lembrando que amanhã, se você está aqui na região de Massachusetts, nas proximidades de Boston, eu vou estar em Framingham, que é essa cidade aqui do ladinho de Boston. Eu vou estar aqui, é uma comunidade gigante de brasileiros. Quantidade de restaurantes aqui que eu já passei na rua, é tudo com nome brasileiro, você parece que está numa rua de São Paulo, entendeu? Então será uma oportunidade de conhecer você. Teremos um mini workshop amanhã de 3 horas, com uma física quântica que pode curar a sua vida, e final de semana todo teremos a imersão do coaching quântico. Se estiver por aqui, será um prazer encontrar você. Beijo, bom dia para vocês.